Galera, hoje nós iremos fazer um copo UFC que a gente já fez no Forza Horizon 5 aqui no BNG Drive. Então faça um favor pra gente, se você gostar bastante da série, deixa o seu joinha, beleza? E bora ver como que vai ficar. Temos aqui o meu amigo Fuzete Gamer. Manda um salve aí, Fuzete. Fuzete tá de branco, só que o canal dele é roxo, vai estar aí também na descrição. Temos aqui o Microsoft de azul, lasqueira. Temos aqui o Kelvin Salazar, que é meu editor gostoso. Manda um salve aí, Kel. Pra rapaziada. Salve, rapaziadinho. Temos aqui também o Oliver Games de Vermelhona, tá ligado? O canal dele também tá na descrição. Manda um salve aí, rapaziada, Oliver. Salve, rapaziada. Beijo na bunda de vocês. Ai, que delícia. Manda foto da bundinha depois. Que deselegante. Né? Temos aqui o Rexona de juiz, beleza? O Rexona vai ser de juiz hoje, porque só tem 4 carros. Mano, eu tô trazendo a galera toda dos procurados pra cá. A gente vai trazer a maioria das brincadeiras que a gente fez no Forza Horizon 5 aqui pro BNG Drive. E tem muito mais coisa que a gente vai inventar no meio do caminho. A Copa UFC de hoje vai decorrer do quê? Vão ser dois na arena, tá ligado? Depois que eles se baterem, vai ser classificado pra final. Depois vai mais dois pra arena pra tentar a classificação pra final. E vai ter a briga do terceiro colocado e depois a briga do campeão. Beleza? Vamos lá então pra ver como é que vai ser. Oliver Games versus Fuzete. Eita, nós. Ó, o Fuzete tá aqui, ó. O Oliver Games tá ali também já embicando. Rapaz, a briga vai ser boa, hein? Ô, velho, esse copo UFC a gente já fazia no Forza Horizon 5, só que os carros não quebravam do jeito que vai quebrar aqui, tá ligado? Então vai ser muito da hora. Deixa seu joinha, mano. Tá preparados? Ô, preparado. Tá preparado, Fuzete? Ô, preparado. Então vamos lá, no 3, hein? 1, 2, 3. Haja coração. Mano, até eu ver que o cara... Nossa senhora! Que isso? Já fomos de frente, né? Já foram de frente. Uai, vai ser WO? Uai, empate? Rapaz! Não. Isso aqui é quem parar o motor primeiro, hein? Quem parar o motor primeiro, hein? Era pra quem e parar o motor? Parar o motor primeiro? E os dois estão funcionando. Só que os dois estão de lado. Eu desliguei o meu pra não quebrar, né? Eu não sou todo. Ih, WO desistiu. WO? Ih, rapaz. Arregou. Puxa, Oliver. Não. Vamos fazer o seguinte. Dá um R aí, dá um R aí. Ô, Marcos, não sei se você percebeu, mas essa é a briga do ketchup versus a maionese. É mesmo? É isso aí. Briga do ketchup versus a maionese, hein? Como é que é o nome, Kel? Briga do quê? boiola. Um, dois, três. Haja coração. Lá vem os dois. Tá vendo? Vixe, ó! Ih, correu! Correu! Quem vai fazer ela Correu do pau! Ai, pai, para! Hashtag Fuzete Corrão! Eita, nós! Ei, Nu! Isso! Aí, ó! Chega aí então, já que você é o brabão! Se sair pra fora, perde, hein! É. Se sair pra fora, perde! Entra aí, seu merda! Opa! Seu merda! Vem cá! E aí? Capotou? Não, capotou ainda não. Ele não capotou. Não capotou e nem saiu do ringue ainda. Vamos lá. Que isso? Meu Deus, voou escapamento aqui. Voou escapamento? Voou escapamento. Repete, Oliver. Acelera, Fuzete. Acelera, Oliver. Bora, Fuzete. Fraquinho. Não tá conseguindo escapar, Oliver? Não tá conseguindo, não? Mais uma. Vai um do lado do outro lá de novo. Mais uma. Um, dois, três. Caceta de asa, mano. Quer vir? Nu! Nossa! Que isso? Nu, a carroceria do Oliver saiu pra fora! Nu! O Fuzete, mano! Que aconteceu com o Fuzete? Que isso, mano? Pra mim o Fuzete tá sem roda, viado. Mas tá. O meu tá com roda, o meu parou. O seu parou? Parou, Oliver? Como é que você tá andando sem roda? Ah não, tem uma! Tem uma roda ali tracionando, é isso? Fuzete wins, classificado pra final. Agora o Oliver vai castar a repescagem no terceiro colocado, beleza, Oliver? É isso aí. Beleza. Agora é eu e meu editor. Ei, Kel, aí, Kel. Agora é a hora. Vamos postar salário? Uai, não, tá doido? Não. Tá doido, hein? O dobro. O dobro ou nada? Ó, bora. Vamos lá. Tá pronto, Kelvin? Tá pronto? Positivo. Pronto, Mike? Pronto. Um, dois, três e começa a fight! E começa, olha o pau. Um corre pro lado. Ih, tá fugindo o Microsoft? Tá fugindo? Não, mano. Ele que foi. Ih, tá fugindo ali. É, na minha vez, né? Irmão, você é ruim, então cala a boca. Ui! Eu sou, agora eu sou. Você tá jogando, você fica caladinho aí, vai.
E antes você morra, e antes você perca pro Kel. Um vai pro lado, outro vai pro outro. Isso aqui tá parecendo escola de samba. Ei, cara! Batida na parada. Escola de samba. Negócio impressionante. Ui! Ui! Risco a bundinha. Ele! Eu quero pegar ele de lado. Jogar ele pra fora. Ui! Olha o contato aí. Que delícia. Ai, capotei. Aí, valeu. Descapotou. Ô, Kel, você é tonto, né? Podia ter deixado ele capotado. Eu tinha que dar pra ele pra fora. Olé! Ui! Vem em mim, senhor! Para de morrer! Vou acabar com isso aqui logo! Conceito de estratégia. Pega ele, Michael. O Kel vai pegar ele, Michael. Tô querendo pegar, mas tá difícil. Eita! Vocês estão brigando? Rapaz! Kelvin tá classificado pra final. Microsoft desclassifiquei de time porque o motor foi pro saco. Eu falei que tava vaciando. Teve jeito não, meu parceiro. Velho. Mano, é muito divertido isso daqui, velho. Agora é a briga de terceiro colocado. Eu e o Oliver Game. Bora. Briga de terceiro colocado. Ai, meu coração. Sem piedade nós dois, hein. Bora. Vambora, ué. 5 minutos sem perder a amizade. Ah. Eu já vou dar uma porrada no meio. Vamos ver quem vai desviar primeiro. Olha lá. É no seu popô que eu vou bater. Ai, que delícia. Pode bater no popô mesmo que eu quero. Porque no popô não estraga o motor. O miserável é um gênio. Vamos lá, então. Tá pronto, Oliver? Pronto. Tá pronto, Microsoft. Fight! Bora. Vambora. Ó a porradaria. Primeiro preto. Já tá de enchente. Radiador já foi pro saco. Eu tô beijando. Já foi de errado. O meu já tá fumando, não sei o seu. Tá também. O meu já parece um charuto. Ah, volta aqui. Vai lá, volta. Vamos voltar de frente no outro. Bora. Sem piedade. Valendo. Aí, volta a engatar marcha. Nossa senhora, meu Deus. Corre, amigo. De novo. Nossa, aqui é de frente. É de frente. Não, não brinca. Ai, que delícia. Calma, manobrando. Ai, tá manobrando. Meu Deus do céu. Tô vendo nada, cara. Você demolichou o der, pô. No, uma assaiada que tá tendo. Corre, não. Pega o pé. Meu Deus do céu. Mano do céu, mano. O que que parou, vai parar? Quem? Parou voltou, você? Voltei. Você? Parei. Eu tô andando ainda. Eu garanti a terceira colocação, então, né, olha. Motor do Oliver parou, caceta. Oh, o meu tava laranja, olha, você acredita? Na grande final de hoje é Kelvin Salazar versus Fosette. O Kel tá aqui, igual aqueles galinzé, tá ligado? Andando pro lado, andando pro outro, tipo pá, pá, pam, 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 pam. É isso aí. Preparados? Valendo o campeonato do primeiro Copa UFC de BMG Drive. Fuzete versus Kelvin. Tamo junto, meus queridos. 1, 2, 3 e vai! Valendo vaga! Valendo vaga não, campeonato. Toma-lhe um porradão. Tomou-lhe um porradão, já pra ficar esperto. Lá vai os dois, estão tentando fazer aí o seu trâmite, tentando entender se vai de lado, se vai de frente. Ai, que delícia, se vai de costa. O Kel tá tentando pensar numa estratégia boa pra tentar levar o Fuzete. O Fuzete tá ali pra eu compensando também. Ixi, rapaz, já tomou ali. Ô, pro Kel isso é bom, hein? Tomar atrás é bom, porque olha lá ele, rapaz. Ui! Não, tá aqui, tá com de tudo. Mas, né, não. Vai quicando, o Kel vai tomando atrás. É isso aí. Ui! Nossa, mas o Kel, quase Kel. Quase desclassificado. Quase Kel. Nu. E o Fuzete de bunda. O Fuzete de bunda, tá ligado? E os dois estão bem concentrados. Haja coração, você só vem aqui no canal Microsoft, seu canal de entretenimento automobilístico. Aham, rapaziada. Ó, o Kel já tá empurrando com a traseira. Ai, ele tem um dom, mano. Tem um dom. O Fuzete agora tá empurrando com a traseira também, olha lá. É, vai. Você tá doido, haja coração. Mano, a briga tá acirrada. Agora os dois tá empurrando com a traseira um do outro. Ai, que delícia. Para a boca! Silêncio! Kel virou picape, adicionou o modo super saiyajin, vai com tudo. Isso, empurrou direto no Fuzete, o Fuzete nem sentiu direito. Esse já é acostumado. Lá ele! Ui,
Ih, rapaz, o Fuzete perdeu a dianteira. Perdeu o Fuzete perdeu a dianteira, mas incrível que o motor dos dois está funcionando perfeitamente ainda, mano. Porque eles estão batendo só de bunda, mano. Eles estão só de bunda. Querendo ou não, eu acho que é. Ai, Jean Coração, valendo o campeonato, mano. O primeiro Copa UFC do BNG Drive. O meu editor favorito versus meu amigo. Vai lá, meus queridos, meu Deus do céu. Jesus, toma conta. E agora? Que é o ataque da bunda. Ataque. Meu Deus do céu. Vixe, vai vir de frente. Tomou-lhe um de frente. Kel, não deixa não, Kel. Kel, não deixa. Ui, quase saiu pra fora. Quase saiu pra fora. Faltou um pouquinho pra ser desclassificado. O Fuzete já não tá aguentando mais. O Kel ainda tá andando, meu parceiro. Meu Deus do céu. Xê, tá doido, meu parceiro. Ou, oh, eu acho que mais um, hein? Um final Flash aí agora, Fuzete. Cadê o Final Flash, Fuzete? O Zé tá correndo, rapaz. Final Flash, falando. O Zé tá com a central fala. Calma, filho. Eu tô sem uma roda da frente, tô tentando controlar aqui. Vai de ré, vai de ré. Vai de ré. O motor tá funcionando, é o que há. Motor tá funcionando, é o que há. Nu! Nu, só faz isso não. Destruído aí. O Fu tá sem roda, mano. Os dois estão se acabando pelo campeonato. Que eu isso? Tem radiador ainda, hein? Ele também tem. Ele também tem. Ele também tá com radiador ainda. Ele também tá com radiador ainda, não sei como, mas tá, tá ligado? Jesus. Não, além do Fuzê tá sem roda, o outro tá furado. É, um tá sem roda, um tá furado. Parou? Não, não para não. Tá bom. Vamos lá, mais um MT. Bora lá, vamos lá todos pra frente ali. Vamos pra frente do outro ali. Tá sem as duas rodas agora, Fuzê. Ó, as no 3, no 3, tá? Calmou, Kel. Dá a resinha. Ô, Maico. Ah. Como é que ele vai andar? Ele tá sem as rodas? Ah, é mesmo. Não, então faz não, ele. Faz do jeito que você quiser, faz do jeito que você quiser então, tá valendo. Tá valendo, dedo no oi, vai! Nossa senhora. Meu Deus. Agora o Fuzete tá com o radiador zoado. Tô com o radiador ainda. Uai, pra mim... Vai de ré nele, Kel, vai de ré nele. Pra mim aqui tá mostrando que você tá com o radiador furado. Não, Zé, que... Pra mim nem tem radiador nada na frente, tá só... Fuzete não tem nem mais frente, mano, ele não existe frente. Rapaz, quem é que vai parar agora? Haja coração, mano, agora tá um de bundinha com o outro. Tá mano, ficando fraco aí? Eu não estou suportando mais. Ô, véi, tem peça para tudo quanto é lado no jogo, meu parceiro. O Kelly podia aproveitar e me empurrar pra fora, porque não tem direção, mas ele não, ele é besta. Aí, Kel, vai lá, Kel. Não tem força mais. Um não tem força, o outro tá cego. Ah, bagaceira. No Forza a gente não veria isso, não. Não. E aí, como é que vai ser? Vai, Kel, empurra ele então, Kel, olha lá. Aproveita que ele tá ali. Morreu. Morreu? Eu não acredito, Kel! Pega! O Kel acabou, mano, de... Nossa! O carro do Kel acabou, o Fuzete é o atual campeão, empurrando na bundinha e dando a bundinha pros outros. Mas é isso, rapaziada. Espero muito que vocês tenham gostado do Copa UFC. Tamo junto, Fuzete, atual campeão do Copa UFC de BNG Drive. Muito obrigado pelo acesso, rapaziada. Querem mais brincadeiras? Querem coisas novas? Comentem aqui embaixo que você pode estar ganhando um salve no próximo vídeo. Muito obrigado, valeu e... Eita!